Aqui nós estamos saindo do Museu Casa dos Contos, passando ali por aquele largo ali onde tem um estacionamento de carro ali ao lado do Museu Casa dos Contos. Estamos indo em direção à Rua Direita, que é uma rua famosa aí em Ouro Preto, muito bonita, cheia de comércio e barzinhos, bares muito bons, tipo pubs assim. E nós vamos lá para conhecer. Essa Rua Direita, ela foi eleita pelo site de viagens Booking como uma das ruas mais bonitas e charmosas do mundo. Está entre as 6 ruas mais belas do mundo. Não é pouca coisa não, né? A gente, brasileiro mesmo, às vezes tem até pouca informação disso, né? Ainda mais para quem gosta assim de viajar e conhecer história, lugares antigos. Ouro Preto é um museu a céu aberto, não tem lugar melhor no Brasil para visitar e passear e conhecer esses lugares. Muitos bares assim, restaurantes muito bons. E essa Rua Direita aí, a gente fica encantado com ela. Só esse passeio assim em Ouro Preto e admirando essa arquitetura, essa conservação assim das casas, nesse estilo colonial, já vale o passeio. Muito bonito, vale a pena, pessoal. Logo aqui à frente, à esquerda, nós já vamos entrar na Rua Direita. Tá? Vocês vão ver as imagens aí do local. Muito bonito. Essa Rua Direita, ela vai subindo, ela sai que ela é, não é que ela sai, né? Nós saímos lá da Casa dos Contos, pega a Rua Direita e sobe para sair lá na Praça Tiradentes, né? Aqui ela continua descendo aí, como está na imagem do vídeo, e vai subindo essa ladeira ali e sai lá em cima. É o final dela, o início, né? Comunica com a Praça Tiradentes. Bonito, né? Caminhar por essas ruas de Ouro Preto, principalmente essa Rua Direita aí, é como se você estivesse assim, voltando ao tempo, sabe? Observando e imaginando como que era a vida das pessoas naquela época do século XVIII, XIX. Essa rua, normalmente, ela era ocupada assim pela aristocracia, pelas pessoas mais ricas de Ouro Preto. Atravessei a rua aqui para mostrar para vocês as casas do lado contrário. Olha que linda essa aqui, verde. A outra, mas todas têm a sua beleza própria, né? Olha essa, o povo está conservado. Muito bonito. Ah, o senhor.
de olhar. Muito bem conservada, muito bonita. Olha que bonita essa rua. Todo de muro, todo de pedra. Minha casa. As lojas muito bonitas aqui. Essa casa está sendo restaurada. Muito bonita. Tem uma joalheria. Muito bonita. Olha que linda. Ah, esse aqui é o escada abaixo. Outro restaurante muito recomendado também. A gente vem conhecer aqui amanhã. No final da subida aqui da rua direita, nós vamos chegar na Praça Tiradentes. Interessante que aqui em Ouro Preto é assim, eles estão sempre reformando as casas, conservando, e essa aqui está levando a reforma. Por isso que a cidade está assim bem conservada. Aqui do alto, aqui da rua direita, a gente chega na Praça Tiradentes. Aqui uma vista aqui da rua direita. Bacana demais, né? Se entardecer, muito bonito. Vamos chegar aqui na Praça Tiradentes. Aqui tem um monumento ao Tiradentes, uma estátua ali. E o Museu da Inconfidência.
lojinha de artesanato. O patrão entrou aqui. Vamos dar uma olhadinha. Muita coisa, hein? Nossa, é devagar. Muita coisa bonita, né? Lembrancinhas aí de adesivo de geladeira. Essa aqui já tem ali o Museu de Confidência. Deve ter a Casa dos Contos também. Tá querendo levar um desse pra colar na geladeira. Pega um desse aí, lembrança. É R$8, esse aí. Aham. Pega. Olha que lindo esse aqui, olha. Nossa, é muita coisa. Olha só os fitos aqui. Aí custa 80. Depois eu vou comprar daquele ali, que tamanho ali. 80, você falou? É, 89. 89? Ele vende bastante. Né? Legal. Você pega pra mim aqui o iminho? O pratinho da Casa dos Contos? Esse iminho aqui, é aquele do Museu de Confidência em cima. Uhum. E tem qual que é da Casa dos Contos? Esse aqui. O museu também. Ah, acho que essa da igreja é melhor. Do Pilar. É a igreja do Pilar? Uhum. A igreja do Pilar é aquela que a gente vê ali? Não. Não? A igreja do Pilar é lá embaixo. Ah, é embaixo? É aquela cheia de ouro. Ah, então é ela que eu vou fazer. É, chaças. Esse 109. Ah, ele é... Ele é... Dois...